o que pode, o que não pode e quem vai cobrar isso de Putin, caso seja confirmado, é realmente um erro do exército russo. Bom, o que pode e o que não pode está previsto nas diversas convenções que são assinadas por ambas as partes, né? Então, as convenções de Genebra são um bom exemplo. É, tem as diversas convenções de Haia, tem o direito de Nova York, que é o direito regulado pela Organização das Nações Unidas. Muitos desses protocolos, desses tratados, desses acordos foram assinados por ambas as partes e outros não, né? Então, isso é uma gama muito variada de diplomas legais aí que tratam desse assunto. Em linhas gerais, o que, que não pode? Não pode descumprir aqueles 5 princípios aos quais eu já me havia referido. Então, o princípio da humanidade, o princípio da proporcionalidade, ou seja, eu tenho que usar meios proporcionais. Esse meio aí é evidente um meio desproporcional, evidentemente, um meio desproporcional. Um foguete que causa esse efeito sem nenhuma vantagem militar também está descumprindo outro princípio, que é o da necessidade militar. Eu só posso atacar um alvo que tenha fundamento, que tenha lógica na minha manobra militar. Tem o princípio da distinção, que eu já falei, entre civis, não combatentes e combatentes. Eu só posso atacar legitimamente, de acordo com o direito internacional humanitário, militares. E o da limitação, eu não posso usar meios ilimitados, eu tenho que limitar os meus meios àqueles que deem somente o efeito necessário do ponto de vista militar.